Esse cocô é seu. Meu? Seu. Claro que não. Foi o seu cachorrinho que fez. Imagina, o Bidu só faz cocô no tapetinho. Não, não. O Bidu acabou de fazer cocô aqui. Olá, pessoal. Hoje a gente tá na orla da praia. Com o pessoal da SEMAN, os estagiários da Secretaria de Meio Ambiente. Eles estão fazendo um trabalho de conscientização com os moradores que têm os seus cachorrinhos, que trazem os animais aqui para passear, para falar da importância do totem, que tem os saquinhos de papel, e a importância do uso desse material para o recolhimento das fezes. Seu Wilson está aqui. Seu Wilson, o que o senhor acha desse trabalho que a prefeitura está oferecendo? Excelente iniciativa, né? Porque às vezes a gente está desprevenido, então agora já fico sossegado. Eu sempre utilizo. E eu já vejo bastante, assim, nós temos um grupo aqui na praia, né, de pessoas que se conhecem, e todo mundo está se utilizando isso daqui. Habitualmente o pessoal traz de casa, né? Mas normalmente agora com isso daqui nós estamos muito mais tranquilos. Aí o cocô não fica no chão. Tomara que todos se conscientizem disso daí. Assim a cidade é limpa, né?